Olá, amados irmãos, aqui é Carlos, bispo do canal Plutarco. E antes do vídeo, vou passar duas mensagens muito boas para vocês, muito interessantes para vocês prestarem atenção. Uma é de Metatron e outra dos Pleiadianos. Mas antes eu venho relembrar a vocês um evento raro, único, que aconteceu em nosso planeta Terra no começo desse ano de 2021. E é uma das coisas que eu até fiz um último vídeo do canal Plutarco, né? E falei sobre algumas visões e falei sobre alguns acontecimentos raros que já estão acontecendo no nosso planeta. E este é muito bom nós relembrarmos. É como se fosse um furacão espacial em cima da atmosfera do nosso planeta Terra. Como se a camada que protege o planeta Terra estivesse sendo invadida. Isso acontece em Júpiter, em Vênus. Mas então, assim, é algo que realmente é uma grande transformação, e principalmente no Polo Norte, né? Nós temos ligações diretas com o centro da Terra, tanto no Polo Sul quanto no Polo Norte. E esse magnetismo, né, que está chegando, principalmente quanto mais nós rotacionamos e começamos a apontar os polos do planeta Terra em direção ao Sol central, a força cada vez aumenta mais. É por isso que a frequência do planeta também está aumentando. Então prestem atenção também nessas notícias que são muito importantes para a gente conciliar tudo o que está acontecendo hoje em dia no planeta, perfeito? E é isso, amados. Isso é mais um sinal e virão outros sinais que acontecerão, quer dizer, de forma única, histórica, que jamais aconteceu, como esse evento aí de furacão espacial aconteceu neste ano. E se começar a acontecer mais, com certeza isso vai modificar radicalmente o nosso planeta. Então é isso. Vejam o vídeo até o final após a vinheta. Gratidão, muitas bênçãos, amo vocês. Olá, amados irmãos. Sejam bem-vindos ao canal Plutarco. E vamos direto para as informações. Mensagem de Metatron. A parte mais crucial desta transição. A parte mais crucial desta transição na Terra é fazer contato com sua alma e integrá-la em seu recipiente físico. Este é o processo do céu na Terra, como muitos de vocês se referem a ele. Não se trata, simplesmente, de flutuar espiritualmente para fora do seu corpo e escapar do físico. Pois você está integrando toda a sua alma no ser, incluindo a base. Você veio aqui, como uma alma avançada, para trazer a própria essência do amor divino a este reino denso. Você escolheu esta missão para trazer essas vibrações mais elevadas e mais finas para este plano de existência mais pesado, transformando-o, como carvão, em ouro. Quando você tira um tempo para limpar os bloqueios, para sentir e sentir sua alma, você abre caminho para milagres na Terra. Quanto mais atenção e concentração você derramar em seu crescimento espiritual e na encarnação da alma, mais isso se tornará parte de sua consciência, e você passará a viver sua vida diária em um recipiente humano, como sua alma. Isso é poderoso. A própria estrutura do universo começará a se reorganizar de acordo com a sua consciência e com o que você está pedindo. Você não apenas se conecta com a profunda transformação interior, mas também se torna um farol de luz para que muitos outros também se conectem com suas almas. É por isso que sua imaginação é uma ferramenta tão extraordinariamente poderosa para acessar nestes tempos de despertar e ascensão em massa crítica. Ao passar esta mensagem para você, é também para elogiá-lo por sua resistência e força, que perseverou, apesar da tirania do controle da mente e dos ataques à Terra. Olhe para os últimos anos de sua vida e veja esta prova de seu compromisso como um sucesso por estar aqui agora. O que está acontecendo agora é a próxima etapa em que você precisa redefinir a mente caótica para um campo de ponto zero, para ativar o processo quântico, para unificar o coração cósmico. Metatron. Por Abigail Stellar Shekinah. O coletivo Pleiadiano, permanecendo com alta vibração. Amigos da Terra. Os trabalhadores da luz unem-se para espalhar mais luz do que nunca.
Na verdade, de onde estou sentado, empoleirado em uma almofada macia, em um navio girando em torno do planeta, é um espetáculo e tanto. Planejar a escuridão, para eliminar grandes populações de indivíduos, não aconteceu como esperado pelos trevosos. Parece que até os cientistas mais relutantes, têm de admitir, que a forma sagrada do seu corpo, tem uma imunidade, que ultrapassa as toxinas dadas. Muito aconteceu, e o livre-arbítrio do coletivo, serviu para mudar a narração, e impedir grande parte, da destruição prevista. De fato, o multiverso está observando. Basta lembrar disso. Não acabou. As coisas darão uma guinada, e aqueles que planejam a destruição, cairão em seu próprio plano de trevas. Nunca houve tantas vezes, em que naves foram vistas, fadas foram vistas, anjos o ajudaram, e amigos de reinos superiores, andam entre vocês. Tudo ficará bem. Na verdade, alegro-me, com a ideia de receber tantos abraços. Fique com alta vibração no coletivo. Concentre-se no que você deseja, e faça acontecer. Vocês, são os criadores deste sonho desperto. Não permita que a escuridão, atrapalhe seu caminho. Você é muito mais poderoso do que imagina. Encontre alegria, nas pequenas coisas. Crie momentos, que o façam rir. Cante e dance, mesmo que você tenha que fechar uma porta, para fazer isso. Nem todo mundo, quer ouvir você cantar. Não é? Eu estou brincando. Eu adoraria ouvir você cantar. Alimente os pássaros. Alimente todos os animais perdidos. E sorria para as pessoas. É contagiante, amados amigos. Relaxe, perseverando nesses momentos. Para aqueles, que estão sofrendo de alguma forma, eu envio meu profundo amor e calor, em seu coração. Em breve, nossa família se reunirá, e as comemorações começarão. Eu te amo muito. Nós somos o Coletivo Pleiadiano. Canalizado por Judith. Se gostou do vídeo, deixe seu like e compartilhe. Muitas bênçãos e até a próxima. Vitória da Luz.